ter outra menina. Isso não é maravilhoso? Sua mãe vai me levar a outra menina. Mas eu falei pra ela. Olha só, que é esse vestido que você ganhou dele? Que chegou. Olha só. Dá um beijinho no papai, dá. Se soubesse onde a Mara comprou um carro novo, então realmente acha que você se apaixonaria. Mais tarde. Está bem aqui, à sua espera. Na nossa casa está. Eu, exausto à sua espera. Onde estava? E não foi eu que passou a noite em casa. Eu estava à sua espera. De novo isso, sabe? De novo. Essas noicadas. De novo isso.